Quando o fole roncou na Serra do Ororubá, onde Lampião passou no Serrote Caruá, correu logo a notícia que Lampião vai voltar. Os índios se reuniu para pegar o Lampião. Lampião estambocou um tiro do seu canhão, que morreu tanto do índio que encheu um caminhão. Quando o cacique Chicão chegou no meio do terreiro, Lampião lhe respondeu: quem é você, cavaleiro? Eu sou o cacique Chicão, eu sou um índio guerreiro. Eu também sou cangaceiro das quebradas do sertão, cresci ouvindo Asa Branca e o canto do cancão, e hoje estou em sua aldeia, longe da poluição. Zé Pequeno ia chegando no seu cavalo alazão, Lampião lhe perguntou: quem é você, seu trovão, que chegou sem avisar? Saiba que eu sou Lampião. Manuelson estava presente, nem mesmo sei como foi. Lampião pôde pegar uma cabeça de boi, sapecou em Zé Pequeno, Zé Pequeno gritou oi, e ainda correu 7 braças e caiu enchendo as calças, ninguém sabe do que foi. Vaqueiro derruba boi pra fazer carninha de só, dos ossos faz o pirão igual a caldo de mocó, como Lampião tomava no sertão do Caicó. Quem vem lá de Mossoró, salamanta, cobra verde e cancão, que conhece os segredos das varedas do sertão, onde Lampião passava, deixando rastro no chão. O meu pai é Chico Doido, caçador de ilusão, sua comida preferida é o jabá com feijão. E enquanto eles estão brigando, eu estou me aconchegando na casinha da árvore com a mulher de Lampião. De repente um grito, Lampião grita Maria, Maria diz: agora lascou. O que é, homem? O que é que tu estás fazendo aí em cima da casa da árvore? Oxe, tu queria que eu morresse? Na hora do tiroteio eu corri, vi essa casinha aqui, subi, me escondi, tô só ouvindo. Oxe, então fica aí que eu vou subir e aproveitar para nós fazer um menino. Oxe, eu já tô descendo, eu assanhei um enxuto de maribondo e eu já vou descendo. Segurou no braço de Lampião, saiu puxando, olhando para a casinha da árvore, dando adeus. Quando chegou lá na curva, ela parou, olhou e gritou: adeus, casinha da árvore, da casa do Ororubá. Quem sabe daqui uma lua eu volto para recordar. Obrigado, aqui é Manuelson de Pesqueira, o poeta.